A fascinante biodiversidade da Caatinga, um ecossistema único no Brasil. A Caatinga, um dos biomas mais singulares do Brasil, abriga uma riqueza extraordinária de vida em um ambiente notavelmente árido e imprevisível. Esta paisagem árida e espinhosa, conhecida por sua vegetação espinhosa e xerófila, se estende por cerca de 850 mil quilômetros quadrados no nordeste do Brasil, representando aproximadamente 10% do território nacional. Apesar das adversidades climáticas, a Caatinga surpreende pela sua diversidade biológica, sendo lar de uma variedade de espécies adaptadas às condições desafiadoras do bioma. Neste artigo, exploraremos a biodiversidade única da Caatinga, destacando suas características distintivas e a importância de sua preservação. Um ambiente árido e desafiador. A Caatinga é caracterizada por um clima semiárido, com chuvas escassas e irregulares concentradas em um curto período do ano. As temperaturas podem variar significativamente, com dias quentes e noites frias. Essas condições extremas moldaram a paisagem e influenciaram a adaptação das plantas e animais que habitam a região. A vegetação da Caatinga. A vegetação da Caatinga é adaptada à escassez de água e inclui uma variedade de espécies resistentes à seca, como cactos, plantas suculentas e árvores caducifólias. Muitas plantas da Caatinga possuem características como folhas reduzidas, espinhos e raízes profundas para maximizar a captação e conservação de água. A diversidade animal. Apesar das condições adversas, a Caatinga abriga uma biodiversidade surpreendente, com uma grande variedade de animais adaptados à vida no semiárido. Entre os mamíferos, destacam-se espécies como o tatu-bola, o tamanduá, o preá e o mocó. Aves como o gavião caboclo, o carcará e o soldadinho do araripe também são comuns na região. Répteis como o calango e a jiboia, assim como anfíbios como o sapo-cururu, são encontrados nos diversos habitats da Caatinga. Importância ecológica e cultural. Além de sua importância ecológica, a Caatinga desempenha um papel fundamental na vida e cultura das comunidades locais. Muitas plantas e animais da região são utilizados na medicina tradicional, na alimentação e em práticas culturais das populações indígenas e tradicionais. Desafios e ameaças. Apesar de sua importância, a Caatinga enfrenta uma série de desafios e ameaças à sua conservação. A desertificação, o desmatamento, a agricultura intensiva, a pecuária desordenada e a exploração inadequada dos recursos naturais representam sérias ameaças à integridade desse ecossistema frágil. Preservação e conservação. A preservação da Caatinga é crucial não apenas para a manutenção da biodiversidade única do bioma, mas também para garantir o bem-estar das comunidades humanas que dependem dos seus recursos naturais. Iniciativas de conservação, como a criação de áreas protegidas, o manejo sustentável dos recursos naturais e o envolvimento das comunidades locais, desempenham um papel fundamental na proteção desse ecossistema único. A Caatinga é um tesouro de biodiversidade, adaptado às condições adversas do semiárido brasileiro. Sua vegetação exuberante e sua fauna diversificada são testemunhos da resiliência da vida em face de desafios extremos. No entanto, a preservação desse ecossistema precioso requer esforços coordenados e contínuos de conservação, visando proteger não apenas a flora e fauna da região, mas também as comunidades humanas que dependem dela para sua subsistência e bem-estar. A valorização e proteção da Caatinga são essenciais para garantir um futuro sustentável para esta paisagem única e para as gerações futuras.